tens-me da água, é? Nós protegemos-te! O que é que se passa contigo? Anda embora! É o máximo, não é? Não por muito mais tempo. Ei, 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 relaxa. As aulas só começam daqui a 2 semanas. Não, não é isso. A Emma, devias estar feliz por ela. Nem todos podem ver o mundo com os pais. Eu sei, mas ela tinha mesmo de ir. É o nosso último ano. E agora, quem é que nos obriga a fazer os trabalhos? Tenho saudades. Onde está ela agora? Paris? Não, é o Zane. Não sei nada dele há 3 semanas e agora tem uma surpresa para mim. Será um presente? Oh, mas que sorte. É melhor ir ter com o Luís. Ele já deve estar preocupado comigo. Olá, cheguei! Olá! Não te mexeste desde que eu saí? Não precisei. Tenho uma ideia maluca. Vamos fazer qualquer coisa. Ok. Chega aqui! Ai. Chega aqui! Tira as mãos da minha pizza, da minha revista e da minha filha. Não te mexias tanto desde que chegaste? Ouvi dizer que já tinhas casa. Já pensaste em ir lá de vez em quando? Ele vai para casa todas as noites, pai. Mas vem para cá logo de manhã. É pela maneira como me recebe, eu não consigo afastar-me. Então, não pega? Talvez. Onde é que vais? Para aquela ilha. A Marco? Não achas que é um bocado tarde? Gosto de mergulhar ao luar. Dá-lhe mais ar. Obrigado. Surpresa! O que achas? É fixe, mas o que é? Meu novo café. Abre esta noite. Teu? Bem, o dinheiro é do meu pai, mas eu sou o gerente. Então é isto que tens andado a tramar? Bom, achei que alguém devia fazer alguma coisa deste sítio. Está fechado há que tempos? Isso foi o que eu disse. A sério? Não ouvi nada. Eu sabia. Música ao vivo? Sim, uma vez por mês ou assim. E como vamos abrir hoje? Esta ideia era minha. Isso vai ser difícil de provar em tribunal. Não devia ter de fazê-lo, és meu namorado. Bem, o que é teu é meu, não é? Não é assim que as coisas funcionam? Sabes, há bocado menti-te. Isto não é meu. É nosso. Sócia. É fixe? Olá pessoal, o Café da Ricky abre hoje. Espero que apareçam. Não esqueçam, agora chama-se Café da Ricky. Inaugura esta noite. Há música ao vivo, ótimos sumos e os melhores batidos da cidade. Toma, fica com um. Vai ser okay. Muito fixe. Apareçam, apareçam. Venham ao Café da Ricky. Música ao vivo, grande inauguração. Não faltem. Tomam também. Ei, Ricky. Fantástico.
então, o que é que acham? Uau! Vai abrir hoje? Sim, não é fixe? Não nos estás a esquecer de nada? Se é por causa de pagarem, vocês são amigos, mas precisamos de dinheiro. Não é isso. É que esta noite é noite de lua cheia. Hora do lobisomem. Ah, vocês já dominam isso. Talvez. Isto é, vai estar lá imensa gente. E se nós começamos a uivar à lua? Se hoje ninguém uivar à lua, então é porque as coisas me estão a correr mal. Está tudo bem? Diz-me que não é um disparate. Isto da lua para nós já não é estranho. Acho eu. Não, não é isso. É o café. Foi-me dado de mão beijada. Isso não é verdade. A ideia foi tua e tu mereces. Tens razão. Não me interpretes mal, acho que ele foi mesmo um querido, mas eu fui sempre uma pessoa independente. Agora o Zane é o quê? O meu patrão? Mas ele disse que tu eras sócia dele. Eu sei o que ele disse, mas será que vai resultar? Devias responder que estou a ser parva. Cleo! Agora já é tarde para voltares atrás. Olha, o que é que achas que eu devo vestir? Eu não quero fazer má figura. Qualquer coisa te fica bem. Não vás é mais bonita do que eu não te perdoo. Posso entrar no meu escritório? Vou desligar até logo. Entra! Está na hora. Não foi só um jacto de água, atacou-me. Oh, vá lá. Luís, é verdade. É impossível, ok? É simples, não há nada em relação à magia das sereias que nós não saibamos, Cleo. Luís, não sei. Chamas isso uma atitude profissional? Oh, que mal é que tem namorar o patrão? Patrão não, sócio. Isto é o máximo. És a minha melhor amiga, finge algum entusiasmo, por favor. Eu sei, desculpa, é que eu continuo a achar que não devíamos estar na rua esta noite. Onde estaríamos na noite mais importante da minha vida? Lá dentro a festejar, é claro. Assim está melhor. Vamos festejar. Ouviste a senhora? Bora. Canta quase de graça. E não percebeste logo? Obrigado, obrigado. Concentra-te, meu. Estás aqui para ajudar. Muito bem. Onde é que vais? Ah, mamãe acha que isto não é vida para ti, é? Ok, vamos fazer uma pequena pausa, pessoal. Voltamos já a seguir. Continuem a curtir.
dizer que não podes tocar? Sem um baterista não dá. Oh, Nate, eu sabia que não ias conseguir. Ele não aguenta uma crítica construtiva. Eu não Belo lugar, culpa. Não é? Sim. Eu vi-te na praia esta manhã. Oh, é verdade. Sou a Bela. Cleo. O que é que se passa? Se não tocam, estamos feitos. Ok, eu não preciso de um baterista. Vou tocar à capela. Tchitchitchit. Olá, olá. Esta é para todas as senhoras que estão aqui esta noite. Ele canta, estamos feitos à mesma. Vá, não é assim tão mal. Se ignorares a falta de ritmo e o facto de ele não ouvir bem... Tu percebes de música. Ei! Nate, apresento-te. Nem penso que vou partilhar o meu microfone com alguém. A nova vocalista. A não ser. Só falta o baterista. Luís, tu eras bom. Muito bom. Era quando 10 anos. Fiz, tu e o Nate vão se dar bem. Ele é um inútil. Obrigada por terem vindo, pessoal. Gostava de dedicar esta canção à rapariga que serviu de inspiração a este sítio. A Ricky! Never saw what was coming at me. Didn't hear what was said. What I held in the palm of my hand. Was it just in my head? Não é assim que funciona. Somos sereias, sabemos controlá-la. Eu sei, Ricky, mas foi isso que eu vi. E é noite lua cheia. Pensei que não havia problema. O Luís é que acha. Não sei se fico mais descansada. Passa-se alguma coisa? Não devias estar a cantar? Vim ver se estava tudo bem. Porque não havia de estar. Por favor, podes deixar-nos sozinhas? Não, tenho de perguntar-vos uma coisa. Bem, seja o que for, podes esperar. Passa-se alguma coisa aqui? Alguma coisa mágica? Isso é ridículo. A magia não existe. Thank you.
Bela barbatana. Igualmente. Vamos. Não. Cuidado, ele pode estar ferido. E se ele nos consegue ver? O que vamos fazer? Estou com um mau pressentimento. Acorda, bela adormecida. Ricky! Ah. Está tudo bem. Vim aqui mergulhar, mas estava tudo diferente. As rochas eram uma cascata e estavam a sair raios de dentro dela. Aqui mesmo, juro. Veio alguma coisa em direção a mim, saiu da lagoa. Era água. Água. Atacou-me. Escorregaste e bateste com a cabeça. Não, não foi um sonho. Era como se estivesse viva. Parecia magia. É melhor ir a um médico. E vocês o que estão aqui a fazer? Quanto mais depressa fores ao médico, melhor. Sabes como voltar? O meu nome é Will. Bella. Então és sereia desde os 9 anos? Sim, na altura vivíamos na Irlanda e os meus pais estavam a trabalhar. Fui até à costa e encontrei uma gruta com uma piscina. E depois resolvi dar um mergulho e... Uau! Então quer dizer... Tu já tinhas barbatana. Andava eu de triciclo. Sim, e vocês, quando é que mudaram? Oh. Há imenso tempo, há décadas. Faz outra vez. Calma, Luís, temos mais com o que nos preocupar. Então, mas afinal o que aconteceu? Esquece tudo o que pensávamos que sabíamos sobre a Mako. Não sabemos nada. Porquê? O que é que mudou? A lua cheia enviou água para nos atacar. Não percebo. Nem eu, mas temos de descobrir antes que ele o faça. Hã? Will. Ele estava lá, viu tudo o que aconteceu. Isso quer dizer que vamos ter sarilhos. Vamos? Bella, agora és uma de nós. Ainda não falámos sobre isso. Mas gostaríamos... fosses. Isto é, se quiseres. Quero.